de outra maneira, trocar tudo de lugar e mudar a brincadeira. Eu agora era você, você agora era ele, ele agora era ela, ela agora vira eu. Então tá combinado, então tá tudo trocado, então tá tudo mudado, então tá, tá combinado. Ou você faz direito e acerta, senão fica errado. Ai, mas eu acho tão legal, Ludovico. Tá, mas tem que tentar de novo nas bolas. Vai, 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 vai. Então tá bom. Ai! Eu sei! Que bom que você tá aí! Olha só quem tá. Olha, não é que o Pedrinho tá ali no canto? Tá mesmo, hein, Pedro? Não é a Ana ali? Ela é a Ana, ela tá de perninha cruzada ali no cantinho. E olha a Gláucia! Ai, que bonitinho! Olha! A Jaque! E você quebrou o braço, foi? Ah, que legal! Oi? Tem o quê? Eu tenho. O quê? Eu não. Ah! Agora eu não entendi! Tem jornal hoje. É por isso que a gente tá com as fichas aqui, Ludovico. Ah, tem sim, mas vai demorar ainda. Ainda não é a hora. Não vai demorar nada? Vai sim, não vai? Não vai demorar. Eu acho que ele falou que não vai demorar. Atenção, está no ar, Jornal do Quintal. Ele tava certo. Ele tava certo, seu pai. Ludovico, é por isso as fichas, entendeu? Eu entendi, mas sorria e sorria e acende. Boa tarde, telespectamores. Boa tarde, telespectamores. Está no ar mais um Jornal do Quintal. Trazendo notícias deliciosas e quentinhas pra você. Muito bem, gastronomia. Traças de todo o Brasil se reuniram em um concurso de culinária no Rio de Janeiro. O prato vencedor foi a incrível sopa de meias suadas. Ah. Caramba, caramboletas! Sopa de meia suada? É, pois é, isso mesmo. É, a receita parece que está fazendo o maior sucesso, né? Portanto, tome conta das suas meias e não deixe nunca nenhuma meia espalhada por tudo que é canto, entendeu? Grande dica! Vamos agora para a sessão de moda! Isso mesmo! A grife Tupinambá criou coleções de fitas e chapéus exclusivos para as mulas sem cabeça. E também criou boinas e gorros chiquérrimos para os assis-pererês. E também botas anatômicas para os curupiras. A nossa repórter Minhoquias acompanhou o desfile e parece que tem um furo de reportagem. Uma entrevista exclusiva com Saci Pererê. Pois é, vamos ver. Vai daí, Minhoquias! Não, assim não dá. Não. Como assim? Ai, tá no ar? Ai, gente! Bem, gente, eu acompanhei o desfile, que foi mesmo ótimo. Foi maravilhoso. O Saci estava uma graça de gorro novo. Vocês precisavam ver. Ai, mas olha só, gente, o que foi que ele fez comigo? Ah, esse moleque é arteiro mesmo. Não dá pra confiar. Me amarrou todinha e depois, ó, se escafedeu. Bem, o furo de reportagem furou de novo, gente. Ai, é com vocês aí do estúdio. Mas antes, chame alguém pra me tirar daqui. Por favor, tenta me enrolar, né? Não sei. Impressionante, Minhoquias. Sempre com um belo furo de reportagem e hoje ela está amarrada na notícia. Vamos em frente. Grandes invenções da humanidade. Se os seus cabelos estão caindo, fique sabendo que o cientista brasileiro José Cabeleira acaba de inventar um paraquedas de cabelos. Mais uma grande invenção. Dessa vez foi Zezinho Galileu, um menino que adora jogar futebol e que inventou as chuteiras com refrigeração para os pés. Olha, impressionante. É uma notícia muito importante, muito importante. E por isso mesmo, o nosso repórter do cabelo roxo, ele, a pipoca que estourou, o asterisco marcante aqui do quintal, o maestro Teobaldo, está lá com a notícia. É com você, Teobaldo.
E estamos aqui com ela, a chuteira refrigerada. Olhem atenção, olhem um detalhe. Olha que estupendo. Ai, que beleza. Funciona da seguinte maneira. Você joga futebol e, enquanto isso, os seus pés recebem aquela brisa refrescante do campo. Campo, mas é campo de futebol, tá bom? É isso, é com vocês aí do Cabelo Verde. Perfeito, eu pessoalmente gostei muito, Imagina, o grande Lobico jogando futebol e aquela boquinha aberta da chute. Bom, ideia genial, Vamos agora às dicas da semana. Uma ótima dica para quem está em São Paulo é visitar o Museu das Invenções. Ele é mais conhecido como Inventolândia. Lá tem um monte de invenções engraçadas e malucas. Pois o museu fica na... Anota o endereço, tá? É na Associação Nacional dos Inventores. Fica na rua Doutor Homem de Melo, número 1109, Perdizes. E funciona de segunda até sexta-feira, das 10 da manhã até as 5 horas da tarde. Olha! Muito bem. E por falar em invenções malucas, olha, em São Paulo, você também pode visitar o Museu do Relógio. Museu de Relógio. Lá tem um relógio até que faz café. Já pensou um relógio que faz café? Anote o endereço se você gostou. O endereço é Avenida Mofa Regi, 840, Vila Leopoldina, em São Paulo. O museu funciona de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã às 4 horas da tarde. E a entrada é gratuita! Ai, que legal! Muito bem! E o Jornal do Quintal fica por aqui. Assim, fica por aqui, mas... O Quintal continua. E semana que vem tem mais jornal. É isso mesmo, então... Até já. E tchau, pessoal. E tchau. Oi, eu sou...